Galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite aí. Vou mostrar um segredo pra vocês hoje, que nem um teco de refrigeração mostra pra vocês. Meu vizinho tá com a geladeira aqui, a borracha secou, tá gastando energia uma barbaridade. Eu vim aqui ver se eu faço Se eu faço não, eu vou resolver essa situação, certo? Essa informação ninguém dá pra vocês, certo? Acompanhe o vídeo aí. Quem gostar do conteúdo já vai sentando o like aí. Se inscreve, quem não for inscrito. E vamos pro vídeo. Presta atenção, gente, aqui, ó. A borracha tá toda seca, ó. Ressecou tudo, ó. Tá vendo? Ó, aqui, tá vendo que tá fechado aqui, ó. Fechou, ó. Isso aqui liga a geladeira. Tá até liga na geladeira só um pouco e desliga. Pode dar. Eu vou arrumar uma solução pra ela aqui. Vocês me acompanham aqui. Vamos fazer o teste aqui no trem aqui. Segura pra você. Foca bem direitinho pra mim. Não, aqui tá de boa. Se liga, meu gente, olha. Vamos pro secador de cabelo aqui. Vamos tirar, fazer essa borracha voltar pro lugar dela, na boa. Vamos fazer esse teste hoje. E depois eu vou mostrar pra você depois. Já tá começando a amolecer a borracha, tá molinha já, ó. Pra voltar pro lugar. Tá se abrindo, tá vendo? Ó? Tava fechada, já tá voltando pro lugar dela. Presta atenção aí no trem. Isso aqui ninguém ensina pra vocês não, viu, gente? Você só vai ver isso aqui no canal do Pacu, viu? Quem for técnico de refrigeração vai ficar com ciúme disso aqui, hein? Não vai gostar muito não. Os técnicos de refrigeração não vai gostar disso. Tá tudo ressecado os cantos, ela fecha. E aí ela não consegue vedar. Só que o secador também tem que estar no quente, viu? Não é no frio não, no quente. Só tem que ligar a geladeira, viu, gente? Não pode deixar a geladeira ligada não, viu? Tem que ser desligada a geladeira. O certo ela tá sequinha aqui, como o rapaz esqueceu de... É pra ter desligado, não ter deixado aberta, ela tá toda sequinha. Pra ficar melhor, mais fácil. Quantos minutos aí, Fred? 3h48. Ah? 3h48. Tá. Quando tiver uns 7 minutos, você me avisa. Tá? Então, gente, a borracha resseca muito, e ela fecha. Se você amolecer ela, ela volta para o lugar. Aí ela retorna
que aqui estava fechado, olha. Mostra mais de perto. Estava fechado, olha como já abriu, tá vendo? Ó? E aí quando ela fecha para fora, ela deixa de vedar para dentro. Ela tem que estar fechada para dentro, que é para vedar a parte de dentro. Deixa eu estar um pouco na pegada aqui. E vamos nessa daí, hein? Tem muita gente trocando borda de geladeira. Às vezes pode trocar muito fácil e não sabe. Quem assistir meu canal aí vai saber disso agora a partir de hoje. Deixa esquentar bem, para ficar bem, ela amolecer um pouco. Não tem perigo de queimar. Controla bem controladozinho. Não vai danificar a borracha. Quando tiver mais embolorada, deixa mais tempo para ela voltar para o lugar dela direito, na boa. Coloca uma tabulinha, tá vendo? Ela fecha mais nos cantos. Nos cantos ela fecha mais. Aí ela rouba a corrente de energia. Aí você deixa esfriar para depois fechar a geladeira, não fecha com água quente. Fecha.